Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Olá, que bom estar com você. Que a sua manhã, que a sua tarde, a sua noite sejam uma bênção de Deus em sua vida. Mais um Som da Vocação chegando até você, como uma realização do serviço de animação vocacional das Irmãs Pastorinhas. Acolhemos o convite de Jesus lá no Evangelho de Mateus. A colheita é grande e os trabalhadores poucos. Por isso, peçam ao dono da colheita que mande trabalhadores para a colheita. Esse convite se estende a todos os jovens, a todas as jovens, de modo especial aos que ainda não sentiram o chamado em seu coração. Jesus continua chamando hoje para segui-lo, lá na realidade onde se encontra. Sim, em meio a tantas mudanças e perspectivas, ainda há lugar para jovens que buscam viver uma vocação para a vida, seja religiosa, consagrada, sacerdotal, matrimonial. São tantas as necessidades que podemos às vezes nos sentir pequenos, mas creia que não faltará a presença de Jesus em cada escolha que fizermos. Vamos pedir juntos em prece que o dono da colheita mande mais trabalhadores? Jesus, mestre pastor, caminho, verdade e vida. Em tua vida soubeste chamar e cultivar a vocação dos teus seguidores. Tu nos chamas hoje para também sermos cultivadores de vocações. Sentimos necessidade de operários para a construção do teu reino, pois a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Envia à tua igreja muitas vocações para todos os carismas e ministérios. Continua convidando muitas pessoas para teu seguimento. Distribui com generosidade entre as juventudes a graça da vocação matrimonial, sacerdotal, consagrada e missionária. Que através do sim, livre e generoso, possam juntos ajudar a realizar o teu grande sonho, um só rebanho e um só pastor. Que na comunidade cristã todos assumam a sua missão de cultivar vocações para todos os ministérios, de modo que a tua boa nova possa encher de sentido e alegria os corações de todos os seres humanos. Amém. Irmãs Pastorinhas, vocação para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan.